Eu não falo mal, eu não me importo. Dá-me um beijinho assim. Dá-me um beijinho, sério. Dá-me um beijinho. Não diz. Eu vou ficar triste se não me deres um beijinho. Dá lá um beijinho. Não diz. Dá lá um beijinho. Vá lá, como amigo dela. Dá um beijinho. Como amigo. Como amigo. É amigo. Obrigado. Obrigado. No meio, está a virtude. Não é bom? Esquece, esquece. Tem que estar mais no meio. Não faça com essa cara. Estás no carrossel, Alexandre. Mete uma cara alegre. Cara alegre. Corrida, corrida. Não tem nada. Tá bom. Fazer um bolo para a cabeça de um abaixo que eu precisava também. Cacetada em cima de um, que é para abrir o outro. É uma canada com ela, que ela tem cá um cacete. Ah, também a canada faz um para o outro. Não. É. Eu vou mostrar os dentes. Os dentes. Que cara, meu Deus. Estou simpática, Lina. Pronto, obrigado. Pode-me tirar a ela posso? Ela é tão simpática. Ai, na mesa. E agora? Aí, é só mostrar o dente da frente. O dente da frente. Ela não faz nada. Olha para ali, olha. Olha que giro! Olha, anda para cima! Aí está! Anda para cima! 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 Anda para cima
qualquer forma, então o Bugão vai com caraças e eu ia ficar lá para trás, não? E eu ia acabar o nesse lado. Mas eu tenho uma grande. Onde é que está a minha? Essa é boa. Não, eu vou brincar com a mão, eu tenho estão. É pena eu ser casado, se não estava feito. Eu ouço o coração dela aqui no ombro. Está aqui o coração aqui a bater aqui no ombro. Já está? Já está. Já. Já. Ah, bravo, Zé. Outra vez. Já está aqui. Oh, Ana. Oh, oh, que é? Empurra ela para lá. Ela já nem leite tem nem nada. Onde é que ela pode estar tão linda? A Titi. Olha lá, olha lá. Carinha dela. Joana, põe-te mais à frente. É um ratão, filho. Olha, ele é gigante. Como é que ele está? Opa, na fé!